Olá, criançada! Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem com vocês. Espero que vocês estejam descansados, dispostos, né? E estejam aí preparados para mais um momento de aprendizado. Então, já prepara o seu ambiente de estudos, prepara o seu material, sua garrafinha com água, seus lápis, seus cadernos, para a gente se concentrar para o momento da aula, tá certo? Então, vamos lá. A Pró preparou para esse momento inicial da aula, né? Aquele momento de acolhimento que a gente tem antes da Pró começar a dar aula, né? A Pró trouxe para vocês hoje aqui uma história, né? Muito interessante, que tem muito a ver com o tema da nossa aula de hoje, tá joia? Então, prestem bastante atenção, senta bem confortável aí para você se concentrar bastante na nossa aula de hoje. Combinado, gente? Então vamos lá? Quem quer ouvir a história? Quem quer? Então vamos lá. A história de hoje é, ó, o monstro das cores. Quem já ouviu essa história? É uma história bem legal. E quem escreveu ela foi Ana Lenas, certo? Olha que desenho interessante, né? Aí a gente vê aqui várias cores. Sobre o que será que a gente vai ler nesse livro, né? Vocês sabiam que antes da gente fazer realmente a leitura, né, do texto que tem lá escrito, a gente faz a leitura, né, das imagens, a leitura inicial, uma leitura prévia do texto, né? A gente vai levantando o que será as hipóteses sobre o que esse texto vai falar sobre um monstro, vai falar sobre cores. Será que vai falar sobre o arco-íris, né? O que mais que são coloridos? Os alimentos? Sobre o que essa história vai falar. Então, esse momento é o momento inicial para vocês irem levantando as hipóteses de vocês sobre o que vocês pensam, imaginam que esse texto vai falar, né? Esse livro vai falar. E aí a gente vê as cores, a gente vê também, ó, o texto que está escrito na capa desse livro. Então, aí, quem assistiu à aula dos tipos de letras, né? Vai perceber que aqui nesse livro, diferente de outros livros que a Pró já trouxe aqui para a gente compartilhar, esse livro ele é escrito aqui, ó, na capa com a letra cursiva, né? Aquela letra que a gente escreve à mão. Então, ó, a letra O, monstro das cores, né? E aí o nome da autora a gente vê com outro tipo de letra também. Está escrito com o tipo de letra bastão, né? O tipo de letra maiúscula, né? Em caixa alta, certo? Então vamos lá para agora sim, depois que a gente fez toda essa leitura inicial do livro, da capa do livro, a gente vai de fato ler o conteúdo desse livro, tá certo? Então vamos lá. E aí, novamente, as cores, ó, muito colorido, a gente vê amarelo, verde, azul, vermelho, preto, né? Cinza. Que quais cores mais vocês conseguem ver aí? Tem vermelho pintadinho, né? Tem um preto, uma linha toda emboladinha, né? Tem parecendo que é um listradinho, né? O azul listradinho, verde listradinho. Muito interessante, né? Tem um amarelo aqui, parece que está escrito alguma coisa nele. Tudo muito colorido e misturado, né? E aí, mais uma vez, a gente vê a capa. Vamos lá. Este é o monstro das cores. Hoje, ele acordou se sentindo estranho, confuso, aturdido, assim, agoniado. Não sabe muito bem o que lhe passa. Ó, a carinha dele, ó. Todo colorido, todo, né? E aí, ó. Enrolado de novo? Você não aprende nunca. O que será que ele não aprende? Olha só o que ele vai deixando para trás. As cores, né? Quanta bagunça você fez com suas emoções. Assim, todas emboladas, não funcionam. Ó, como elas estão todas embaralhadas, ó. Você tem que separá-las e colocá-las cada uma no seu pote. Se quiser, te ajuda a organizar. Olha os potinhos. A alegria é
contagiante, brilha como o sol, pisca como as estrelas. Olha que lindo. Quando está alegre, você ri, pula, dança, brinca e tem vontade de compartilhar sua alegria com todo mundo. Quem aí já se sentiu alegre? A tristeza está sempre sentindo falta de algo. É suave como o mar, doce como os dias de chuva. Oh, como ele está tristinho. Quando está triste, você se esconde e quer ficar só. E não tem vontade de fazer nada. Oh. A raiva arde como vermelho, vivo e é feroz, como fogo, que queima forte e é difícil de apagar. Quem já sentiu raiva? Quando está com raiva, você sente que cometeram uma injustiça e quer descarregar a fúria nos outros. Você já se sentiu assim? O medo é covarde, se esconde e foge como um ladrão na escuridão. Quando tem medo, você se sente pequeno e insignificante e pensa que não conseguirá fazer o que te pedem. A calma é tranquila como as árvores, leve como a folha ao vento. Quando você está calmo, respira pouco a pouco e profundamente, ó. Você se sente em paz. Estas são as suas emoções. Cada uma tem uma cor diferente: azul, tristeza, vermelho, raiva, o preto era o medo, né? O verde, a paz, e o amarelo, a alegria. E organizadas, funcionam melhor. Veja que bom, já estão todas em seus lugares. Amarelo, alegria. Azul, tristeza. Vermelho, raiva. Cinza, medo. Verde, calma. Mas e agora? Sabe dizer o que você está sentindo? O que será que ele está sentindo agora? Olha! Lembra lá do início? Todas aquelas bolinhas estavam todas misturadas. E agora elas estão como, ó? Organizadas, né? Vocês gostaram dessa história? Vamos conversar um pouco sobre ela? Então, gente, né? Após a gente ter feito essa leitura do livro O Monstro das Cores, a gente percebeu, né, o quanto foi necessário para ele organizar todas as emoções que ele estava sentindo, para ele poder, né, identificar o que ele estava sentindo na verdade. E eu não sei se vocês perceberam, mas no início da história, enquanto ele estava todo misturado, né, de emoções, todo cheio de emoções misturadas, por onde ele passava, ele deixava um rastro todo coloridinho das emoções misturadas. Então, isso significa, né, que quando a gente não está com nossas emoções organizadas, né, quando a gente não sabe o que é que a gente está sentindo de verdade, por onde a gente passa, a gente vai deixar essa marca, né? Então, às vezes a gente está muito, com muita raiva e às vezes a gente acaba descontando nas outras pessoas, né? Às vezes a gente está muito triste também, a gente acaba descontando nas outras pessoas essa tristeza. E a gente precisa entender que as pessoas não têm culpa, né, de nós estarmos sentindo ou vivenciando aquela situação, não é verdade? Então vamos lá. Pensando nisso, a Pro
trouxe aqui para vocês, né, um quadro com diversas emoções que os seres humanos vivenciam, né, que os seres humanos vivem. Então, eu trouxe aqui, ó, a emoção, o sentimento de remorso. Vocês sabem o que é o sentimento de remorso? Né? É aquele sentimento que a gente fica ali, que a gente fica triste porque queria muito que uma coisa tivesse acontecido. A gente fica ali remoendo uma situação. Poxa, mas eu queria que acontecesse aquilo, eu queria que a Pró tivesse sorteado o meu nome. Né? E a gente fica o tempo todo relembrando aquela situação que não fez bem para a gente, né? Outra, ó, alívio, é aquela sensação de ufa, né? Ou quando a gente vai, a gente quase ia perdendo no jogo, né? E a gente não perde, a gente respira aliviado, né? De que não aconteceu algo de ruim, ou que aconteceu algo de bom, né? Alegria, né? O que muita gente aí espero que esteja sentindo, né? Uma cor amarela, depois dessa pandemia toda, que a gente já está. Tomara que a gente já esteja chegando ao final dela, caminhando para o final dela, e aí precisa que todo mundo se cuide bastante. Então, agora a gente vai, ó, retomar essa alegria de estar com quem a gente ama, né? Felicidade também, que é bem próxima a alegria e a felicidade. Lembrando que ninguém é feliz o tempo todo, ninguém é feliz o dia inteiro, né? Tem momentos que a gente tem felicidade, que a gente está alegre, mas a gente não consegue ser feliz o tempo todo, né? Medo também, né? A gente sente aquele medinho quando tá no escuro, ou quando vai fazer algo novo que a gente nunca fez, a gente sente um pouquinho de medo. Raiva, né? Quando alguma coisa não sai como a gente queria. Quando alguém faz alguma coisa e deixa a gente bem chateado, a gente fica com raiva, né? A saudade, um sentimento que a gente sente de alguém que está morando longe, né? Quando a gente deixa, não vê, nossos amigos faz muito tempo, ou de alguém que já faleceu, né? A gente tem uma saudade, né? Que fica lá no nosso coração, né? A inveja, né? Esse aqui não é legal, né? Quando a gente sente inveja, porque a gente quer ter uma coisa que a outra pessoa tem, né? É normal a gente olhar e desejar uma coisa, mas a inveja é quando a gente quer que o outro não tenha para a gente ter aquilo que ele tem, né? Isso não é legal, né? Cada um tem que ter o seu. A compaixão, né? Que a gente ajudar o próximo. A aceitação, né? Que a gente se aceitar como a gente é a gente aceitar a situação, né? E a gente tem situações que a gente não tem como resolver e a gente precisa aceitar, né? A solidão, que é quando a gente fica bem triste, bem sozinho, né? A gente não quer companhia de ninguém. A tristeza também, quando a gente fica muito triste por algum motivo, né? Como a Pró falou, ou porque alguém faleceu, ou porque alguém foi morar longe, ou porque a gente perdeu algo que a gente gostava muito, né? A admiração, quando a gente olha, né, alguém que a gente admira, que a gente gosta, né, acha aquela pessoa fantástica, a gente admira algo, né? A irritação, né? Tem dias que a gente está assim irritado, né? Que a gente não quer conversa, a gente não quer brincadeira, a gente não tá legal, né? O desejo, como a Pró falou, né? É normal a gente desejar algo, né? Desejar um sorvete, desejar ganhar um brinquedo novo, é normal, né? O desejo faz parte da gente. Aí a Pró repetiu aqui a irritação. E aí, ó, tal, né? Depois que a Pro já mostrou para vocês todo essa variedade de emoções que nós seres humanos temos, que tal se você criar, né, um emocionário em sua casa? O que é isso, Pro? Um emocionário, né? Vocês já viram um dicionário? Um dicionário é um livro em que nele constam várias palavras, nele tem escrito várias palavras de tudo quanto é jeito. E aí tem palavras escritas da letra A do alfabeto, né, a letra A até a letra Z. E aí vem a palavra e o que ela significa, né? E aí o emocionário é mais ou menos isso. É vocês olharem esses sentimentos, essas emoções que a Pró está mostrando aqui para vocês e vocês criarem um emocionário de vocês. Como assim, Troiane? Ó, como é que Maria se sente quando ela sente, como é que Maria fica quando ela sente gratidão, né? E aí você pode colocar o nome gratidão e colocar um desenho, né, para indicar como é que você fica quando você sente gratidão.
Como é que você fica quando você está com raiva? Como é que você fica quando você tem saudade? Então, nesse emocionário, você vai colocar todas as emoções, né? E você vai fazer um desenho de cada uma delas. Você vai escrever como você se sente, né? E aí é bacana porque você pode pedir ajuda de sua mamãe, de seu papai, do irmão mais velho, né? Para lhe ajudar a escrever, caso você não consiga escrever sozinho. Se você não conseguir escrever sozinho, pede ajuda dessa pessoa e você faz o desenho, né, dessa emoção, tá bom? E aí, toda vez que você sentir alguma dessas emoções, você vai até o emocionário e vai olhar. Ah, eu estou me sentindo assim meio zangado hoje, não acordei legal. Ou então, eu estou assim muito agitado, o que será que eu estou sentindo? Né? E aí você vai identificar qual é a emoção que você está tendo, né? Porque eu não sei se vocês já passaram por isso. Mas às vezes tem momento que a gente está sentindo, não sabe nem dizer o que a gente está sentindo. A gente está sentindo assim, um frio na barriga, uma agonia no peito, a gente não sabe direito. Será que eu estou ansiosa? Será que eu estou triste? Será que eu estou nervosa? Será que eu estou preocupado? Né? Então, com esse emocionário, vocês conseguem identificar, né? Vocês conseguem reconhecer as emoções que vocês têm, né? Porque uma emoção que aproxima, pode não, não, outra pessoa pode não sentir da mesma forma, né? Por exemplo, uma coisa que me causa medo pode não causar medo para você, né? Por exemplo. Então, é importante que cada um de vocês façam esse emocionário, né? Compartilhem aí na casa de vocês, né, as emoções, para que também a mamãe, o papai, né, o seu irmão mais velho, o seu irmão mais novo, compreenda quando você estiver triste e te ajude, né, quando você estiver triste, quando você estiver chateado, quando você estiver mal-humorado, quando você não estiver a fim de fazer nada. Então, as pessoas que moram com você, é importante você compartilhar com elas para que elas te conheçam e conheçam as suas emoções, combinado? E aí, ó, para ajudar vocês, a Pro já trouxe aqui algumas sugestões de como vocês podem preencher esse emocionário de vocês. Então, a Pro trouxe aqui, ó, esse sentimento, né, essa emoção, que é o sentimento da, vamos tentar ler com a Pro, ó, gratidão. É o sentimento da gratidão, né? Você sabe o que significa isso? A Pro trouxe aqui uma imagem, ó, de uma mulher agradecendo, né, as flores de um menino. E aí, gratidão, né, o significado dela, né, a gratidão ou agradecimento é o ato de reconhecimento de uma pessoa por alguém que lhe emprestou um benefício, que lhe prestou um benefício, um auxílio ou um favor. Então, assim, ó, eu vou dar um exemplo. Vamos dar o exemplo de que você, né, foi fazer, foi, enquanto você estava indo até a escola, né, uma senhora estava passando na sua frente e deixou cair a chave da casa dela, né? Aí você viu e você falou: senhora, sua chave caiu no chão, né? Aquela senhora vai te agradecer, né? Ela vai ser grata a você porque você ajudou ela, né? Então ela vai ter um sentimento de gratidão pela sua atitude, tá joia? Então esse é o sentimento de gratidão. E aí você pode estar já colocando esse emocionário, né? Então você pode colocar, você pode desenhar, você pode recortar de revista, né? Uma imagem, assim como a Pro fez aqui, ó, dessa moça, né? E esse menininho. Vocês podem recortar de revistas, né? Vocês podem pesquisar na internet. Vocês podem fazer da forma como vocês acharem melhor aí na casa de vocês, tá bom? Esse emocionário para você relacionar a emoção, o sentimento, a imagem. E aí fica fácil de você, quando precisar, você encontrar o significado desse sentimento, dessa emoção. Joia? O próximo que a Pró trouxe, ó, o sentimento de felicidade. Quem aí já sentiu felicidade? É tão bom, né, quando a gente está feliz. Pois é, ó, e a Pró colocou aqui a imagem de um emoji, né, todo feliz, né, num dia bem ensolarado. A Pró é dessas. Quando o dia está bem ensolarado, a Pró fica super feliz, né? Porque é um dia que a gente pode, ó, tomar um solzinho, a gente pode
tomar um banho bem refrescante, né? Tem dia, tem vezes, né? Quando a gente está com um dinheirinho sobrando, a gente consegue chupar um picolé, um geladinho, um sorvete, né? Quando a gente está nas férias, a gente pode tomar banho de mangueira, né? Banho de chuveirão no quintal, né? E a gente pode brincar bastante. Então, dias ensolarados me deixam super felizes. E aí, felicidade, ó, felicidade. É a qualidade ou o estado de feliz, né? É quando você está feliz, está com o sentimento de felicidade. E a gente sente felicidade por diversos motivos, né? Por comer uma comida que a gente gosta muito, por estar próximo à pessoa que a gente gosta, por estar fazendo algo que a gente que faz bem para a gente, né? Por ter conseguido conquistar algo. Então a gente fica feliz por diversos motivos, né? Também pode fazer parte do seu emocionário. Então, você pode escolher uma imagem que te remeta, que lembre a você, né, quando você está feliz, tá certo? A Pro escolheu essa porque a Pro gosta de dias ensolarados, tá bom? O próximo, ó, compaixão. É tão importante esse sentimento. Vocês sabem o que esse sentimento significa? Olha pela imagem aqui que a Pro colocou, ó. Dois coleguinhas, né? Provavelmente. Um parece estar chorando, né? E o outro tá ali, ó, apoiando, né? O coleguinha que tá triste. Então, compaixão é um sentimento piedoso de simpatia para com a tragédia de outra pessoa. Então, quando alguém se machucou, quando alguém tá muito triste, né? Quando aconteceu algo de ruim com alguém, né? E a gente vai lá, dá nosso apoio. Dá o nosso ombro amigo, né? A gente fala, vem cá, meu amigo, eu vou te ajudar a você vencer esse desafio, né? Então, quando a gente tem essa atitude, nós estamos tendo compaixão, né? Nós estamos sendo simpáticos, piedosos com aquela pessoa que já está passando por um problema, uma questão difícil, né? E aí só precisa mesmo de um amigo para ajudá-lo a vencer essas dificuldades, né? Vocês já tiveram compaixão por alguém? Né? Às vezes a gente passa pela rua e vê uma pessoa na calçada, né, mendigando, com fome, com frio, a Pro, o coração da Pro fica todo partido, a Pro não gosta de ver essas coisas, né? O desejo da Pro, se a Pro pudesse, era ter compaixão com todo mundo, era tirar todo mundo daquela situação, dar uma casa para todo mundo, porque a Pro não suporta ver aquilo, né? A Pro fica muito mal quando vê cenas como essa, né? A Pro é tão importante, né, que mais pessoas no mundo tenham esse sentimento de compaixão pelo outro, tá certo? Então você pode também colocar esse sentimento de compaixão no seu emocionário. O próximo que a Pro trouxe, ó, admiração, né? Que é o sentimento de respeito, de consideração e apreço, né, por determinada pessoa, né? Então, quando você, por exemplo, tem gente que admira muito as Pros, né? Tem gente que admira os jogadores de futebol, os cantores, né? Os políticos, tem gente que admira, né? Tem gente que admira a atitude das outras pessoas. Então, a gente pode ter admiração tanto por pessoas quanto por atitudes, tá joia? Então, a Pro colocou aqui alguém, ó, parabenizando, né? Porque você está respeitando, você está achando legal aquela atitude daquela pessoa, certo? Outra, ó, atitude, a alegria. E aí a Pro colocou uma moça vibrando, né? Porque a alegria, né, é o estado de viva satisfação. Olha que coisa linda, né? É quando a gente está muito, muito, muito satisfeito com uma coisa, né? A gente tá vivo de contentamento, a gente está assim, ó, pulando de alegria, como a própria frase diz, né? Quando a gente está regozijado, ou seja, a gente está muito feliz, né? Aquela alegria que a gente tem vontade de abraçar as pessoas, que a gente tem vontade de até gritar, né? Tem gente até que chora também de alegria, de tão feliz que tá. Quem aí já teve momentos assim, né? Que sentiu imenso prazer, imenso júbilo, imensa alegria, certo? Então, coloquem também no emocionário de vocês esse sentimento que é tão bacana, tá certo? E aí, né? Para ajudar vocês também nesse processo de identificar os sentimentos, identificar as emoções e você saber lidar com esses sentimentos,
A Pro trouxe essa sugestão para vocês, né? A Pro trouxe a sugestão do pote da calma. Quem aí já ouviu falar nele? É um potinho, né, que tem um líquido dentro. E aí tem gente que coloca glitter, lantejoula, né? É, tem gente que coloca várias coisas dentro. E aí, como é que funciona? Né? Lá na escola, as prós faziam isso com as crianças da educação infantil, né? Para ensinar elas a lidarem com as emoções. Então, tem adultos hoje em dia que não sabem lidar com as emoções muito bem. Então, é importante, desde pequenininho, vocês aprenderem a lidar com essas emoções, né? Identificarem o que é que vocês estão sentindo. E o pote da calma ajuda nisso, porque, como ele diz, ele vai te acalmar, né? Então, a pró vai aqui ensinar para vocês como é que vocês podem estar fazendo esse pote da calma, para que vocês possam, se quiserem, confeccionar aí na casa de vocês com o que vocês tiverem, tá joia? Deixa só a pró. Pronto. Então, aqui a pró colocou um potinho rosinha, né? Um potinho verde, a cor que você preferir, que você tiver em casa, você pode confeccionar o seu pote. Então, para montar, né, para confeccionar o seu pote da calma, você vai precisar de uma ou duas colheres de sopa de cola com glitter, na sua cor favorita, né? Então, se você não tiver a cola com glitter, você pode pegar só a cola, só o glitter, tá bom? É até melhor, só o glitter, né? E aí você pode escolher o glitter da sua preferência, ou de uma cor, ou daquela prateada, tá certo? O que você preferir. Você pode também, se você quiser dar uma cor especial para o seu pote da calma, você pode, né, escolher um corante alimentício, né, um corante alimentar da sua cor favorita. Então, pode ser o corante. Se você não tiver corante, também não tem problema. A água fica, transparente e aí você vai ver só o glitter. Também dá certo do mesmo jeito. Aí a purpurina, né, como a Pró está sugerindo aqui. Para quem não tiver a cola glitter, então você pode colocar purpurina, que é o glitter, você pode colocar lantejoula, pedrinhas, né, miçangas, você pode colocar. E aí você vai colocar uma água quente, mas aí não é muito quente, tá certo? Porque senão pode machucar você e você vai precisar de ajuda de um adulto. Então você coloca essa aguinha com uma quantidade suficiente para não encher muito o pote, tá bom? Para ele não derramar. Olha só na imagem anterior, tá vendo? Que tem um espaçozinho, ó, que dá para a gente fechar a embalagem, certo? E aí, quando você tiver, né, chateado, zangado por algum motivo, você pega esse pote da calma e fica, ó, analisando um pouco até você conseguir respirar, né, com mais calma e seus pensamentos se organizarem melhor, certo? E aí, ó, a Pro quer convidar vocês para a gente jogar. Quem aí topa jogar? Vamos lá? Deixa só a Pro parar aqui para vocês. A Pro vai compartilhar o jogo. Quem gosta, eu sei que essa turma gosta demais de jogar, gente. Só um minutinho, que a Pro vai compartilhar de novo. Vamos jogar. É o jogo da empatia, né? Porque quando a gente consegue identificar os nossos sentimentos, nossas emoções, a gente também consegue identificar os sentimentos que as outras pessoas estão sentindo, né? E isso é muito importante para a gente conviver, né, em sociedade, né? Então, quando você está na escola, você precisa entender o que é que seu colega está sentindo, né? Então, vamos lá. Olha só. Quando alguém está muito animado com algo, né, com alguma coisa, você, letra A, você fica irritado e não entende por que a pessoa está tão feliz? Ou B, você entende a situação, mas não compartilha de sentimento de animação? Ou você também fica animado e feliz pelo outro estar tão empolgado? E aí, quando alguém está feliz, você fica como? Você fica irritado? Você não tá nem aí? Ou você fica feliz também? Fica feliz também, né? Se acelera com a felicidade do outro, né? Olha só a próxima. Quando você vê alguém sendo desrespeitado, você. Aí aqui tem a situação no trânsito, ó, um cadeirante, né? Uma pessoa que precisa da cadeira de rodas para se locomover.
né? E essa vaga é dele. E aí, no trânsito, uma outra pessoa, ó, foi o que aconteceu, dizendo que aquela cadeia, aquela vaga era dele, e o outro homem, ó, não tá nem aí para isso. Então, quando você vê uma cena dessa, de alguém sendo desrespeitado, letra A, o que é que você faz? Você acha que cada um tem que cuidar dos seus problemas e não sente nada? Ou você fica chateado, não fala nada sobre o assunto, ou você fica chateado e pensa em como pode ajudar aquela pessoa que foi desrespeitada? E aí, letra A, B ou C? Letra C, né? A gente fica chateado e a gente tem que pensar em alguma forma de ajudar. Né? A gente não vai resolver o problema, mas a gente pensa em algumas estratégias. E aí, ó, quando você vê que alguém está triste, você faz o quê? Letra A, não fala nada, porque não acha que não pode fazer nada. B, você percebe que o outro está triste, mas não fala nada, porque não sabe o que vai fazer, não sabe o que fazer para ajudar. Ou letra C, você percebe que o outro está triste e pergunta se ele precisa de ajuda ou quer conversar. Letra A, você não faz nada. Letra B, você percebe, mas também acha que não sabe ajudar. Ou letra C, você se oferece para conversar com aquela pessoa. Letra C, muito bom. Quando um amigo ou uma amiga começa a desabafar sobre seus problemas, qual é a sua atitude? Letra A. Você muda de assunto porque não quer lidar com o problema da outra pessoa. Você ouve, mas não dá atenção. Ou você ouve e procura se colocar no lugar do seu amigo? Letra C, né? A gente ouve, tem que ouvir, tentar se colocar, né? Ter empatia com aquele colega. Quando alguém chora de felicidade, lembra que a Pró falou que tem gente que chora de felicidade? A Pró já chora de felicidade. Quando alguém chora de felicidade, você acha bobo? Você entende? Ou você entende e sente vontade de chorar também? Aqui é bem pessoal, né? Eu só acho que achar bobo não seria legal, porque pensa aí a pessoa que está chorando de felicidade, como é que ela se sentiria sabendo que você tá pensando que ela é boba, né? Mas aqui você poderia entender, tá bom, não tem problema nenhum. Ou você também poderia entender e querer chorar também, mas nem todo mundo vai querer chorar também, né? Eu vou colocar a letra D, tá bom? Porque eu entendo, né, a situação da pessoa. Sim, aí aqui, ó, que a gente precisa ter um grau, a gente precisa ter empatia com as outras pessoas, né? A gente precisa, como a Prof falou, conhecer os nossos sentimentos, nossas emoções, para que a gente consiga lidar bem, né, com o sentimento dos outros também, não é verdade? Então, gente, a Pró espera que vocês tenham curtido a aula de hoje, né? Que vocês façam o um emocionário, né? Para que vocês conheçam as emoções que fazem parte de vocês, né? Que estão aí com vocês e que surgem quando a gente menos espera, né? Quando a gente menos espera, a gente está nervoso, a gente está chateado, irritado, né? Então é importante a gente se conhecer para que a gente não faça coisas ruins com outra pessoa, a gente desconte no outro, não é verdade? Então, ó, quero ver os emocionários. Quero ver os potes da calma, né? Quem conseguir fazer vai ser bem bacana. E continue assim, ó, tendo empatia, tendo emoções e sentimentos bacanas, como compaixão, solidariedade, admiração pelas pessoas que são bacanas, tá certo? Então é isso, a Pró se despede aqui de vocês e a gente se vê na próxima aula. Um beijinho, tchau, tchau.